Olha os pedaços de banana e de maçã no meio. Olha como ele ficou bem assado por dentro e bem douradinho por fora. Levou no meu forno 40 minutos. A assadeira eu pincelo com este pincel, com um pouquinho óleo, para não ficar muito engordurado. E aqui tem uma misturinha, uma colher rasa de açúcar, uma colher rasa de farinha, o açúcar normal e farinha normal. E aqui a canela, o quanto goste. Aqui estão as farinhas que eu vou usar. O copo que eu vou usar é copo esse daqui, ó. Tipo requeijão, aquele de vidro que a gente encontra no supermercado. A banana que eu vou usar para misturar no meio da massa são 4 bananas prata, elas estão pequenas. E 2 bananas eu vou descascar e vou cortar em rodela para colocar no meio da massa. Aqui na minha bacia tem 3 ovos e 50 ml de óleo medidos no copo medidor. Aqui as farinhas já estão todas misturadas e aqui as 4 bananas amassadas com o garfo. Eu vou juntar tudo agora. Já misturei toda a minha massa, ela está aqui. Agora eu estou colocando 2 colheres de sopa de girassol, de semente. Aqui tem 2 bananas picadas em rodela e uma maçã. Eu estou colocando ela com a casca, ela está bem bonita, bem vermelhinha. Quem não gostar da casca é só tirar. Eu coloco a casca porque assim aumenta as fibras no bolo. Agora eu vou misturar, também vou colocar uma colher cheia de fermento e daí vou levar pro forno pré-aquecido. Esqueci de falar para vocês, foi um pouquinho menos que 100 ml de água. Eu não coloquei leite nem leite em pó. Acabou de sair do forno, olha que bonito que ele está. Vou tirar da forma aqui pra gente ver como ficou. Olha que bonitão que ele ficou o bolo, ó. Olha o pedacinho de banana ali ou de maçã, não sei, ó. Ficou bem assadinho. Ficou bem douradinho. Acho que deve ter ficado uma delícia. Vamos. Para o meu paladar ficou uma delícia. Se você gostou da receita, compartilhe. Se inscreve em meu canal e dá um joinha aí. Também deixa recado. Espero que você goste também. Um beijo e fique com Deus.